É jogo de argola. Eu usei garrafas, argolas e pedrinhas para as garrafas ficarem pesadas. Ah, e eu não posso me esquecer da cola colorida para enfeitar. Esse daqui eu usei garrafa pet, bonecos, canudinhos, tampa e mais uma garrafa pet. E eu também fiz outro, que eu usei isopor, durex, garrafa pet, pedrinha, argola, tinta. Um dinossauro, esse aqui de papelão, caixinha de pasta de dente, garrafa. Com papel higiênico e jornal. Um cachorro, um corte de alumínio, tecido, uma bolinha de gude, uma florzinha e um corte de papel higiênico e fitas. E fazendo isso, melhora o meu ambiente. Depois, eu vou pôr no meu quartinho para enfeitar. Eu peguei uma lata de leite condensado, eu lavei, eu encapei, pus feijão dentro, depois eu coloquei uma bexiga, aí depois eu coloquei um elástico, aí eu encapei, aí eu peguei dois palitinhos de madeira e enrolei com durex. Eu usei uma embalagem de detergente, eu cortei essas tiras, fiz eu aqui, cortei mais e colei brilho. Eu usei uma caixa de suco de limão, papel verde, papel preto, uma etiqueta no meu nome, papel que tem mais sticker, 6 tampinhas de garrafa pet, e só isso. Porque a gente usou nossa criatividade. A gente usou o lixo, virou brinquedo, tá? E a Terra nos agradece. Meu nome é Fernando e eu fiz um avião. Que material reciclável ia pro lixo, mas a gente usou. Aí a gente usou pra fazer brinquedo. Ela funciona. Feito de canetinha, de fita e de ferro. Minha mãe, eu e minha mãe usamos um negócio de papel higiênico, papel, álcool e tesouros. Eu gostei de brincar. Eu fiquei no caminho fazendo assim com a avião. E eu fiquei brincando com a minha boneca, com a galinha. E eu fiquei brincando de animais. Lógico.